Agora, às 7h09, quase 7h10, tem a história da cadela que foi baleada, acreditem, por entrar no quintal do vizinho, na cidade lá de Giraldo Ponciano. Bruno Protásio tem as informações ao vivo para a gente agora e é com ele que eu vou te levar para a gente conversar aqui ao vivo agora. Bruno, a polícia já tomou par dessa história, como é que está essa história, como é que está essa situação? O senhor lá disse, ah, eu atirei por causa disso ou não. Qual é a real dessa história agora para a gente aqui no Balanço? A polícia já prendeu, inclusive, este homem de 56 anos, Douglas. Ele não teve o nome confirmado, mas o caso aconteceu no sábado, na zona rural da cidade de Giraldo Ponciano, no interior de Alagoas, e os vizinhos que perceberam toda a situação. Após o disparo de arma de fogo contra a cadela, eles ouviram o tiro e encontraram o animal com ferimentos na orelha. E aí sim acionaram a polícia. O homem confirmou, segundo a polícia, que atirou contra a cadela e disse que fez isso porque usava a espingarda, a arma do crime, para usarem animais que entravam na sua residência para tentar matar suas galinhas. Essa foi a versão apresentada pelo suspeito, que foi conduzido para a central de polícia de Arapiraca. Ele vai responder por posse irregular de arma de fogo. A espingarda foi apreendida, assim como munições que estavam, algumas deflagradas, foram 3 e 4 intactas, e também, é claro, por maus tratos a animais em relação a esse disparo de arma de fogo que ele deu nesta cadela que invadiu o quintal da sua residência lá na zona rural de Giraldo Ponciano. Felizmente, os vizinhos acionaram a polícia e ele foi encontrado. E segundo as informações que a gente teve em relação à polícia, ele confessou também que atirou contra o animal. Douglas.